Aqui é o Gui e hoje eu quero mostrar para vocês uma coisa bem legal que tem no nosso site. Você pode criar uma tirinha de Natal. É só clicar nas imagens e arrastar. Você pode escolher os personagens, os cenários. Vai, sai do cenário. Isso. Deixa eu voltar aqui. Olha só, pode fazer até um coralzinho de Natal com a gente. A Crockett, eu... Um estopa, vem mais pra cá, Crockett, mais um pouco pra cá, eu e Patinho sem querer. Pitbull vai cantar também? Deixa eu achar um cenário pra botar atrás da gente. Eu tenho que tá nessa. Claro que sim. Ah, soltei. Ih, peraí, eu botei vocês e não me coloquei. Ah, chega de Gui. Não, eu vou entrar aqui do seu ladinho. Olha, tem Gui de todo tipo e todas as poses. Pois é. E aí, se você quiser também botar árvore de Natal. Árvore de Natal. Uma lareirinha legal com o Papai Noel descendo. Lareirinha legal. Ah, você saindo de dentro de um presente. Ah, que barato, eu tô numa bola. Eu gosto desses pirulitos também. Pirulito de Natal. Esses pirulitos de Natal? Sei lá. Mas ó, e aí dá pra botar também uns balõezinhos. Que maneiro! Pô, vou me colocar aqui. Ah, e você pode escrever dentro. A tira ó. Tava tão boa, porque você foi estragar. Ah, deixa de ser chato, Pete. Feliz Natal. Errei, volta. Ah, não sabe escrever. Claro que eu sei. Quanto ponto de exclamação. E aí, ó, peraí, aqui a gente não colocou cenário. Vamos escolher um cenário. Cenário natalino, hein? Ah, esse aqui de sala. O que você acha? Olha que sala colorida, hein? Vem dá coisa pra arrastar, ó, dá pra arrastar, tá vendo? Cara, isso é bruxaria. Ai, caramba, deixa eu no lugar, deixa no lugar. E ó, depois que vocês terminarem, vocês podem pegar e mandar pra gente, pra botar olha, aqui no site. Olha que psicodélico! É, isso daí acho que não ficou tão bom, né? Pera aí. Ah, gostei, vai splash. Gostou? Isso chama splash, fiz curso de comunicação. Lá, peraí. Ó minha cara. Ó minha cadê? Cara pra você, Pete. Curtiu? Ah, que sem graça. Vai, vamos deixar essa tirinha um pouquinho mais bonita. Tá, demorou, né? Vamos pôr a croquetinha. Ah, eu sei como deixar essa tira mais bonita. Põe mais pitbull em cada quadrinho. Aqui não tem pit. Peraí, vou botar um aquele que você gosta. O bom chegou. Deixa eu ver. Aqui. Deixa eu ver. Tá legal essa pose aqui? Ah, o bom chegou. É isso aí, pessoal. Então, o que você tá fazendo aí parado? Mãos à obra! Começa lá sua tirinha e manda pra gente no iguinho.com.br. Tchau! Legal! Onde é que eu desligo o vídeo? Aí, nesse botão quadradinho.